il faut des couleurs quand on y a. Il y a pour le dilemme. Hein? Il y a pour le dilemme. Il y a quoi? À tout d'un niveau. Santo Carlos na fuz horário profissional. Ela fala tudo isso em Santenha. Para todo mundo que fica de esquina aqui no Albino. Cachorro de 2 pés. Ou cachorro de 4 pés. Não, ela fala cachorro manco, cachorro de 2 pés. Bueno, então, é cachorrozinho. E cara, já sou problema. E tá corrida, vai. Nunca em Castanha Guiné, só está fácil, custa se está curita vai. 12 está curita vai. 12 está curita vai. Fumador de droga, 1 quilo. Que está tomando cocaína. Bom, mantém aqui na presidência. E não humilha só filho de Guiné. E não passa, está filho de Guiné, Burgonha. E não faz só dano. Nunca está fácil bem. Desde que se entra para data da hora, só problema. Forças Armadas. Só problema com esse secotice na Guiné. Panta pobre Guiné, panta partidos políticos, ameaça líderes de partidos políticos, ameaça de morte, ameaça de comer carne, baile de sangue. E que fascismo não é um partido do mundo. Na todo partido do mundo com ditadura tem nele, tipo que se socou na face na Guiné, a ambição dela, você está indo brincar com tudo um nação. Fumador de cocaína. Se socou e fumador de cocaína, está tomando cocaína, está descontrolado. Ele quili. Bosinta bono jubi atrocidade que na faceco lima André na tribunal de justiça atrocidade que na face bosinta bono jubi é incrível pá e muito triste e muita pena aí mamãe é pena e triste pá hoje é colatir porque vocês querem continuar aqui na Bissau muito triste e pena oh não é incrível praticamente. É incrível. É incrível. Você está imaginando? Para que caos? País da passa. Você está imaginando? Como que. Mas, se só que aqui não tem, se Deus quiser, nem momento que tropas de CDAO, que não guarda se só. Bunobi, que na esquina apanha se só. Se só que aqui guarda para ele. Se só não brinca, que aqui não guarda para ele. E que aqui tem? Isso é brincadeira. Praticamente isso é brincadeira. Isso é automaticamente brincadeira. Que isso é nele. Ah, a minha casa desse cara com o tipo que você está assim. Por que eu vou na boa certeza? Por que eu vou na boa certeza? Isso sabe o nome tudo na ideia. Isso sabe o nome completamente. A voz tudo você sinta bom no jubi. A voz é fiel militar. A voz que apoia. A voz que setal. Boa parte da linha direto ao máximo. Boa parte da linha direto. Se só que por brincar com partidos políticos. Se só que por brincar com filhos de Guiné. Se você compra Guiné, nesse papel que compra Guiné. Se você jurar na país, você não fica lá. Se você não fala com uma coligação de países, você ganha baile de sangue. Esse ganha baile de sangue. Mademos de 15 ganha baile de sangue. Pera, esse ganha baile de sangue. PTZ ganha baile de sangue. PTZ ganha baile de sangue. PTZ é celle na coisa lá. Ministério do Interior. Como é que é possível? Andamos um pouco como tudo é plano. Como você ganha baile. Você é esse aliado. Que é tudo um plano. Que é tudo um plano que é fazer como ir atrás a meter coisa lá. Tudo é um plano. Bote cana metil, bote. O teu prazo passa bem como se não passasse como ainda metil. É tudo um plano de Sissoko. Porque eles que têm o mesmo projeto. Bota se aqui lá. Bota partir aí direto ao máximo. Para partidos políticos. Para gente se lenta. É que é possível assim. Gente, para gente se lenta. Gente, sangue lá. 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 Gente, sangue
5 ans, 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 5